Encara a marcação ali do jogador do Vitória da Conquista, espera a chegada do Jason, cruzamento na grande área, cabeçada e o gol! Gol do ABC! João Paulo, cruzamento perfeito do Jason aqui da esquerda, dentro da grande área, de cabeça, de cuca, legal ali, o João Paulo cabeceou bem e manda a bola para o fundo da rede, escanteio para o time do ABC, João Paulo na cobrança, vem bola para a área do bonde, escanteio cobrado, cabeçada e o gol! Gol do ABC, escanteio cobrado lá da esquerda, ninguém da defesa do Vitória da Conquista subiu o jogador do time do ABC, Felipe Alves, ele que entrou agora, mas o cruzamento perigoso, afastou o Robinho, volta a bola para o ABC, mas o chute, defendeu o Neto, sobrou, e olha o gol! Gol do ABC! Uma jogada forte do ataque do time do Rio Grande do Norte. O chute, o Neto conseguiu defender na primeira, mas na segunda não deu. E aí, chegou chutando o jogador do time do ABC, colocando a bola para o fundo da rede.